Olá pessoal, tudo bem com vocês? Hoje eu estou aqui para mais um vídeo no canal e eu vou jogar Among Us. Among Us não, eu vou jogar Roblox, que o jogo é Among Us e é igual Among Us mesmo. Eu sou branco e é nessas coisinhas assim, ó, gente. É tipo teste para fazer. Eu não sei se eu sou um fantasma. Ai, que tem coisa, né? Eu não sei se eu sou um fantasma, mas eu vou fazer aqui. Eu sei essa task lá no Among Us, gente. E como vocês viram, eu não sou impostora. Eu acho que eu sou um fantasma. Porque eu tô transparente também, porque eu tô atravessando. É as coisas, né? Mas. Então, gente. Vamos lá ver o que as pessoas estão falando. 14, 13, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Gente, eu votar? Não, não dá pra votar, eu esqueci que não dá pra votar. Mas esse jogo parece ser muito legal, né? Estão falando que é Isa aqui. Isaac. Né? Tô falando que é Isaac aqui. Mas eu não sei, né? Que eu acabei de entrar no jogo. Nossa, votaram no vermelho. Era o impostor vermelho, gente. Agora tá sobrando o impostor. E eu vou fazer uma task aqui. Todo mundo que tá transparente desse jeito. É quem que fez, né? É quem que já morreu, né? Ou quem que já entrou antes da hora, que nem eu, né? Mas. Ai, eu adoro essa task que passaram cartões aqui no jogo, né? Task feita, tem mais duas pra lá. Um monte que dá pra atravessar um muro, né? Aqui. Essa task. Gente, um corpo reportado, gente. Então, vamos esperar aqui o tempo acabar. E, gente, quem morreu, lembrando que quem morreu não é pra ficar dedurando quem que matou. Tá bom? Né? Então, eu acho que é o Isaac, já que essa menina tá falando. Né? Mas, tipo, se não for ele, se não for ele, já acaba, né, com o impostor. E aí já acaba a partida, ó. Todo mundo votou no Isaac, então vamos ver se é ele ou se não é ele, né? Vamos ver. Era o impostor, então aquela menina estava certa. E eu quero ver como que personaliza seu personagem, né? Eu quero ser o rosa. Ah, não, não dá pra escolher. Tá, dá pra escolher aqui? Eu vou ser o branco mesmo, né? Então. Eu quero ser o branco, socorro. Ai, gente, não dá. Mas eu vou ser o branco. Vou colocar essa orelha de gatinho, pessoa. Pet. Deixa eu ver. Pet. Pet. Não dá pra ter pet. Deixa eu ver. Skin. Ah, deixa essa mesma, né? Agora eu vou poder jogar junto com o pessoal. E eu sou tripulante. E tem dois impostores. Então vou procurar task pra fazer. Eu não posso atravessar o muro. Mas não tem problema. Ai, eu tô com medo desse coisa, né? Vou fazer o meu passar o cartão aqui. E eu vou sair logo daqui, que eu tô com medo desse amarelo, gente. Eu não consigo fazer o passar o cartão. Gente, não dá. Eu vou vir aqui, ó. Porque esse passar o cartão tá meio difícil. Foi. Foi?
Eu vou perguntar aqui quem, né? Vitória, eu acho que o impostor saiu, né? E eu ganhei um emblema! Então vou procurar uma skin, né? Mais legal, olha esse aqui de vaquinha. Engraçado. Eu preciso ir logo que o tempo tá acabando. Mas vamos ver aqui qual que a gente usa. Ah, eu acho que eu vou colocar essa. Qual que é aquela que eu tava usando? Ah, eu vou pôr essa mesmo. Senão o tempo vai acabar. Ah, essa. Ah, essa daqui. Ufa, consegui. É que eu tava tentando achar aquela lá. Shhh. Eu sou tripulante, eu quero ser uma vez impostora, né? Ai, meu look tá muito fecho. Eu quero ser uma vez impostora. Pra mim ver como é que é essa impostora. Tô com medo dessa pessoa. Vamos lá. Fazer as tasks aqui. Essa task é bem legal. Eu não tenho passar o cartão. Então, eu vou fazer aquela task ali. Essa. Dos fios. Os fios é muito legal. Ignorem o barulho. Me mandando risada que tá vendo o vídeo de TikTok. Meu Deus! Eu vou perguntar aqui onde. Estão falando que é o preto. Eu não sei. Na cafeteria. Oxi. Nossa. Eu vou votar nesse daqui. Eu vou votar no amarelo. Rafa, quem é Rafa? Três pessoas votaram no Rafael. Vamos ver se era o Rafael. Não era o impostor, gente. Tá sobrando dois impostores. Né? Então, vou fazer task pra fazer. Vou procurar task pra fazer, né? Tem um monte aqui. Essa aqui. Vamos lá, né? Essa daqui. Eu acho que é. Como que é essa? Tava na navegação ali. Eu queria saber como reporta um corpo. Gente, eu vou desconectar. Espera aí que eu vou resolver logo esse problema. Bom, pessoal. Resolvi o problema. Entrei em outro servidor. E eu sou tripulante. Olha meu look, bonitinho. Vou procurar tasks para fazer. Então, né? Vamos fazer aqui. Ai, eu tô com medo das pessoas. Muito medo das pessoas. E eu não morri. Né? Ufa. Tô com medo desse verde. E desse laranja, né? Vai que eles sejam um grupinho. Então, vou perguntar aqui. Quem? Nem. 7, 6, 5, 4, 3, 2. Vou votar. Luciana. Né? Então, eu votei aqui Luciano, né? Como vocês viram, ele votete. Então, né? Vamos esperar que o tempo acabar. Duas pessoas votaram em mim. Porque eu não sei. Mas, né?
Vamos ver se é Luciano. Não era, gente. Vou procurar ali task pra fazer. Então, né? Aqui. O que é pra fazer? Ah, tá. Tô com medo. Estou. Nossa, gente, que burro que eu sou. Aqui. Pronto. Agora eu vou vir aqui, lá nessas tasks que estão bem lá longe, né? Ah, não. Tá aqui. Ah, bem quando eu ia fazer a task que eu gostava. Então eu vou procurar, perguntar onde. Né? Nas câmeras. Eu vou botar em skip, porque eu não suspeito de ninguém. Nem sei quem tava nas câmeras. Eu nunca fui nas câmeras. Né? Eu vou procurar as câmeras pra ver, né? Então, né? Vamos esperar que o tempo acabe. Nossa, um monte de pessoa botando amarelo, só eu botando skip. Então vamos ver se o amarelo era o impostor. Não era um impostor. Né? Então vou fazer a task que eu queria, né? Eu não sei se fica pra lá ou pra cá, porque, né? Vou fazer aqui o passar o cartão também. Tô com medo do verde. Então eu vou sair daqui logo. Gente, tô com. Então vou fazer aqui o teste que eu queria. Quem é que me matou? Não acredito, não acredito, não acredito. É o vermelho. Gente, ninguém toca que é o vermelho, não. Só que eu não posso falar, né? Mas tudo bem. Então, aqui as pessoas nem né, que falam. Ó, estão falando que é o verde e o preto. O verde não. O vermelho e o preto, né? Eu tava suspeitando do roxo. Minha mais. Botaram no preto. Então. Ele era o impostor, né? Era impostor. Tanto tá sabendo que é o vermelho. Gente, eu tô muito rápida. Ai, bom que atravessa os muros. Nossa, gente, isso aqui vai ser um lugar secreto. Ah, não, não é esse. É esse. Vai ser um lugar secreto. Mas não era esse que era o meu lugar secreto. Ah, aqui fica as câmeras, não fica? Só que eu não sei o que pra fazer. Então eu vou vir aqui. Que na hora que eu finalmente tô fazendo, o vermelho foi lá e me matou. Né? Então. É só a gente seguir fazer task pra procurar tasks pra fazer, né? Aqui. E é o vermelho. Nossa, não sei porque eu tô fazendo aqui.
Gente, tá falando. Ah, tá falando que não é o marrom. Era só. Era, ó. É só o que me falta falar que é o vermelho. Gente, estão falando que é o. Votaram no vermelho. E eu quero saber se eu vou ser impostora. Tomara que eu seja impostora. Ia ser mó legal. Né? Então, estou aqui com minha roupichas. Tem essa daqui. E essa que eu vou ficar com essa. E de toquinha, galera. Eu vou ficar com essa mesmo. Tem uma bem grandinha isso aqui. Mas eu vou ficar com essa. Eu não sou impostora. Mas vamos caçar tasks pra fazer. E desvendar quem é impostora. Tô com medo do branco. Vamos fazer aqui meus asteroides. Task completa. Asteroide completo. Ai, bem quando eu ia fazer. Ó, mas o asteroide estava completo. Quem, né? Gente, esse povo fala inglês. Não tô entendendo nada. Mas tudo bem, né? Gente, eu vou votar. Não sei, gente, quem eu voto. Tem skip mesmo, né? Skip. O Roger morreu aqui, né? Quatro, três, dois, um. Duas pessoas votaram no skip, então o skip ganhou. Então foi agitado, skipado. Impostor sobrando. Então vamos lá, né, ver aqui. Fazer nossa taskzinha aqui das folhas, super legal. É meio lerdinho, né, essas folhas. Mas tudo bem. E comentem aqui se vocês preferem o Among Us de verdade, né? Lá do jogo Among Us mesmo. Ou esse aqui do Roblox. Eu não sei o que eu prefiro. Eu prefiro todos. Porque todos são a mesma coisa, né? Não tem diferença. Gente, que saco! Eu vou ficar apertando esse botão. Deixa eu falar aqui. Deixa eu ver aqui quem é, né? Perguntar aqui quem, não sei se vão entender porque eles são gringos. Gente, eu vou votar em mim mesmo. Tô brincando, né? Eu vou assim, votar em mim mesmo. Não, vou votar nesse daqui. Não, quem que é. Quem que reportou? Vou votar nesse ciano aqui que ele reportou. Eu não quero saber. Porque eu não gosto que fique apertando esse botão. Não gosto, gente. Não gosto que fique. Reportando o corpo tá certo, né? Mas eu não gosto que apertando esse botão. Tá chato, né? Oxi. Ele aperta o botão, gente. Eu não falo nada. Mas.
Não era impostor. Mas a gente só votou nele pra eliminar ele logo, né? Porque ele é muito chato. Então vou procurar a task pra fazer. Tem umas ali. Eu espero que o branco não pense que eu estou seguindo ele. Gente, isso daqui é difícil. Agora eu vou fazer esse teste. Pronto. Gente, será que o branco entrou no tubo? No tubo? Ou se ele saiu, porque eu não vi ele mais. Gente, acho que eu tô indo. Yacht. Ai, como que fala branco em inglês? Yacht? É alguma coisa. Pera, eu vou. Não, não vou falando não, senão eu vou falar aqui. Então, é meu avô, tá no branco. Dois. E não sei. Vamos esperar que o tempo acabar. Vou falar aqui. Né? Quando o tempo acabar, eu volto com vocês. Bom, gente, eu tinha sido desconectado no servidor, não deu tempo de colocar algum acessório, mas esse aqui vai ser a última partida, né? Aqui já tem uma task pra eu fazer. Eu espero que o Azul não me mate se ele for impostor, né? Que ele tá bem aqui. Socorro. Tô de olho naqueles dois. Mas tá, né? Vou vir aqui. Tá todo mundo saindo de lá. Gente, eu não acredito. Eu não lembro a cor. Gente, era verde escuro. Gente, será que era verde escuro mesmo? Ou porque se não for azul do verde escuro, vou apertar no botão e falo que é o preto. Porque eu juro que não lembro a cor. Duas pessoas bateram em mim. Mas sobraram dois impostores. Eu vou aqui, né? Fazer minha pesquisinha. Vou. Nossa, tem gente aqui olhando as câmeras. Onde que é a câmera, gente? Vou procurar as câmeras. Não é aqui, né? Pelo que a gente tá vendo. Que lugar é esse?
Eu vou procurar as câmeras. Então vamos procurar as câmeras. Tá gravando? Porque se não tiver. Nossa, gente, que burra. Eu cliquei em apertar em comprar Robux. Eu quero saber onde fica as câmeras. Né? Vou apertar aqui onde. Então, eu vou botar no preto. Eu não sei se a luz escura é o preto. Né? Porque vai de escuro, morreu. Então, eu vou botar no preto, porque eu não sei quem que é. Que eu esqueci. Então, vamos esperar que o tempo acabar. Oito, sete, cinco, quatro, três. Nossa, um monte de pessoa voltando esse ano. Não era o impostor sobrando. Eu acho que é o preto e mais alguma pessoa, né? Eu vou procurar as câmeras. Não é aqui. Aqui não é. Aqui é. Ai, eu achei as câmeras. Que felicidade. Ah, mas reportaram bem na hora, gente. 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Black. Black. Por que eu não posso falar, gente? Nossa, não pode entrar aqui, senão vai falar quem que é. Duas pessoas votaram no roxo. Gente, eu não sei quem que era, porque tinha uma cor escura, né? Então, não sei quem que é, né? Não era impostor, eu acho que é bem preto mesmo. Que era impostor. Sabia que era preto. Não acredito, gente. Rosa, rosa, rosa. Ah, mas eu vou ter que me despedir de vocês, gente. Mas então foi isso. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostaram, já deixe seu like, se inscreva no canal. E compartilhe esse vídeo com todos os seus amigos. Tchau!